A carruagem do herbalista. Tem sangue aqui. Sangue seco de alguns dias. A trilha esfriou. Preciso procurar por aí. Perguntar. Talvez alguém tenha visto ele. Atenção! Temos companhia! O que te traz a essas partes, mestre? Se perdeu? Não. Procuro por alguém. Ah, não me diga! Talvez possamos ajudar. Que lugar é este, exatamente? Uma vila. Fácil de perceber. Cabanas abandonadas é tudo que vejo. É, somos só nós agora. Os jovens foram para a cidade procurando trabalho. E os idosos morreram todos. Não é mesmo, Judge? É isso mesmo. Procuro por alguém chamado Folgert. Cabelo louro, ananico. Te lembra alguma coisa? É, vi um pequenino por aqui. Pegando ervas. Uhum. Ele se machucou. Correu, deixou uma trilha de sangue. Isso me trouxe aqui. É como você disse. Lobos o atacaram e ele fugiu até aqui. Procurando abrigo. Eu disse, volte para sua cidade, pequeno mestre. Muitos perigos soltos por aqui. Mas o tolo foi teimoso. Disse que tinha que pegar flores antes. E seguiu de volta ao bosque e foi a última vez que eu vi. Ouvi uivos aquela noite. Me deu arrepios na espinha. Então onde estão seus restos? Os lobos deixariam algo. Suas botas, talvez. Não procuramos. Somos muito velhos para sair por aí no bosque. Até logo. Olá. Folkert, seu aprendiz. Sei o que houve com ele. Fale de uma vez. Quase pirei de preocupação. Encontrei testemunhas. Disseram que lobos o atacaram. Ele sobreviveu, mas voltou para o bosque para pegar mais ervas. E sua sorte acabou. Ah, um tesouro, esse rapaz. Trabalhador, educado. Que pena. Bem, aqui está seu ouro. Acredito que irá lhe servir bem. Thank you.
Mais rápido! Nossa, que feiura. Cheira... soluções, reagentes. O que estão cozinhando? Cheira... preparavam Fistech. Levaram muito do equipamento. Só deixaram o que estava quebrado. Isso é legítimo. Comércio perigoso, narcóticos. Janela aberta, pegada de bota na cama, alguém estava com pressa. Pegadas, desiguais. Alguém correu por aqui. Parou aqui, se escondeu, depois correu de novo. Cicatriz na testa. Deve ser Kluivert. Virote nas costas. Perfurou muito, deve ter sido disparado de perto. Da vila, ou daquela direção, parece.
Virote de besta e pegadas profundas. O atirador devia usar a armadura pesada. Pegadas de casco levam até a colina. Alguém ainda está lá. Oh.
Anda! É isso aí, carpeado! O que é isso? A Ordem da Rosa Flamejante tem um novo lugar? Nada mal. Ouça aqui, vagabundo! Não sei por que você está aqui, mas siga meu conselho. Volte ao lugar de onde veio. Então, por que ainda está parado aí? Precisarei esmagar sua cachola? O que será que tem aí dentro? Pois cheira Fistec pra mim. Se importa se eu der uma olhada, irmãos? Sim, nos importamos. Muito. Já chega destes jogos. Contarei até três e até lá. Você terá partido, entendeu? Um, dois... Três. Mas que inferno! Quem diabos é você? Sou um bruxo, ou como seus irmãos chamam, um mutante, uma aberração.
Você não deveria estar aqui. E os Cavaleiros da Rosa Flamejante não deveriam matar humanos ou produzir drogas. Verdade, não deveríamos. Deveríamos estar protegendo os fracos e oprimidos e espalhando a fé no fogo eterno. Mas Radovid nos enganou. Quebrou o juramento e enviou nossos irmãos ao fronte como meros soldados. Quando a poderosa ordem sangrou até secar, ele a desfez. Tomou nossas terras, confiscou nossos territórios para financiar sua guerra. Os irmãos que não se opuseram foram apontados como caçadores de magos. Aqueles que se ofenderam e ousaram enfrentá-lo foram aprisionados ou exilados. Sobraram uns poucos que vestem as cores. E precisamos achar um novo lugar neste mundo. Então viraram bandidos. Esse é seu plano? Imagino o que Siegfried de Denelle diria. Siegfried de Denelle iria... Peraí. Como você sabe... Te conheço. Você é Geralt de Rivia. O assassino de Jax de Aldersberg. Eu mesmo. E se tivesse que voltar atrás, faria de novo. Esse foi o início de nossa queda. Você iniciou isso, mutante maldito! Pegue sua espada! Não precisa gritar. Peça com educação. Ah!
Mais rápido! Você perdeu uma execução incrível. A pira foi... Vinguei o seu amigo. Ah, sabia que conseguiria, olho de gato. Sabia. Vamos, me diga, quem foi o filho da puta? Filhos da puta. Irmãos da Ordem da Rosa Flamejante. O que fez com eles? Escaldou eles em ferro em brasa? Arrancou os olhos? Esfolou eles vivos? Não, só os matei. Ah, bonito, mas tão chato. Aqui, olho de gato, seu ouro deve servir para gastar no seu estilo de vida extravagante. Você tem algo para dor de barriga? Desde ontem. A guerra ensinava botânica aqui na academia. Mais alguma coisa? Branco, já deu uma olhada nas minhas mercadorias? Volta pro buraco de onde sai. Aparentemente dá para achar depósitos pequenos de jade no nordeste de Novigrad. Preciso tentar a minha sorte lá.
depósito era muito pequeno. Preciso encontrar outro. Jade. Melhor extrair um pouco dela. Thank you.
Calma lá, carpeado. Vejo que fez bom uso das minhas moedas. Você não poderia saber quanto prazer voltar ao meu ofício me trouxe. Obrigado. De nada. Como vai o trabalho? Já forjei várias runas pequenas para voltar a praticar. Infelizmente, as ferramentas e ingredientes que tenho agora não podem criar nada melhor. Tá com sorte. Achei um punhado de jade. Aqui. Te agradeço. Se olhar meu trabalho deseja, convido-o de pronto. Vou dar uma olhada no que você tem.
Trouxe moedas para conseguir equipamento melhor. Mil agradecimentos. Você realmente é muito bom para mim. Seu trabalho vale o dinheiro. Vejo que vem trabalhando duro. Oh, sim. Encomendei um conjunto de ferramentas dos artesãos de Novigrad. Me cobraram várias pernas e braços por elas, mas ao menos agora posso renovar meu trabalho. Criei várias runas, glifos e diagramas novos. Dê uma olhada. Talvez encontrará algo que goste. Então, nada te impede mais? Você quer dizer, me impede de fazer verdadeiras obras-primas de runas? Infelizmente, para fazer isso, precisarei de mais moedas. Quero que crie algo. Trouxe mais moedas. Espero que seja tudo de que precisa. É o suficiente para ferramentas, mas ainda há ingredientes raros. Não, não vai rolar. Agora deixe-me ver para o que valeram minhas moedas. Agora tenho tudo de que preciso. Tem certeza? Pequenas quantias serão o suficiente para cobrir meus custos. E eu não preciso de mais pedras raras. É bom demais para ser verdade. Também tenho um barril de vinho de minha terra. Vamos brindar ao nosso sucesso mútuo. À sua saúde. Obrigado pela sua ajuda. Se deseja imaginar minhas mais novas criações, vá em frente. Quero que crie algo para mim.
até logo.